Por favor, tomen asiento. De esta audiencia con una temática de gran importancia, el tema de la justicia penal y lo que puede representar una violación de derechos humanos de un grupo en particular, de las personas afrodescendientes en Brasil. Muchísimas gracias por estar aquí, por poder presentarnos sus puntos de vista en una temática tan interesante e importante. A la representación del ilustre Estado de Brasil, también nuestro agradecimiento. Tenemos ya una jornada de larga avanzada, igual que nosotros. Agradecemos esta disposición del Estado para estar presente, para poder, frente a la respuesta a nuestro llamado, también el cumplimiento de nuestro objetivo, poder tener la oportunidad de escucharlos, de escuchar a los peticionarios, en este caso las peticionarias, y poder escuchar entonces también las respuestas por parte del Estado o los avances o condiciones que a bien tenga informar el Estado. Estamos sobre el tiempo. Les voy a pedir, por favor, no voy a cortar los 15 minutos correspondientes a cada una de las partes, pero les voy a pedir, por favor, tener la estrategia de la presentación de la información, esto. Luego, la participación de los comisionados, que vamos también a ser muy exigentes en nuestra participación, y para darles entonces la segunda oportunidad de responder. Inmediatamente, con el uso de la palabra, a la representación de la sociedad civil. Prezados y prezadas, señoras y señores, comisionados. Meu nome é Ieda Leal, sou coordenadora nacional do Movimento Negro Unificado, que em conjunto com 40 organizações e entidades ligadas ao Movimento Social Negro, protocolou... Sim. Beleza. Bom, prezados e prezadas senhoras e senhores, comissionárias, meu nome é Ieda Leal, eu sou coordenadora do Movimento Negro Unificado, que em conjunto com 40 organizações e entidades ligadas ao movimento social negro, protocolou a denúncia que causou essa audiência. O Movimento Negro Unificado é uma organização pioneira na luta do povo negro no país, no Brasil, que completou 40 anos. E teve um protagonismo significativo em diversas agendas internacionais que se soma a essa coalizão para denunciar os ataques sistemáticos que a população negra vem sofrendo e que se aprofundam na atual conjuntura política. Além de mim, representam essa comitiva histórica do movimento negro as seguintes entidades: Coletivo Alma Preta, Instituto Marielle Franco, Movimento de Mães Vítimas de Violência do Estado, Articulação das Organizações de Mulheres Negras Brasileiras, Centro de Estudos e Defesa do Negro do Pará, Crioula, Gueledés, Instituto da Mulher Negra, Rede Nacional de Religiões Afro-Brasileiras e Saúde,
Coordenação Nacional de Articulação das Comunidades Negras Rurais Quilombolas, o NEAFA Brasil e o Movimentos de Favelas do Rio de Janeiro. Nós estamos na luta sempre. E, em nome dos nossos ancestrais, nós estamos aqui presentes. Bom dia a todas e todos. Eu sou Aniele Franco, irmã de Marielle, e hoje atual diretora do Instituto Marielle Franco. O contexto sócio-histórico brasileiro, alicerçado em uma lógica escravista e colonial, produziu um sistema de desigualdades estruturais no qual a população negra segue concentrada nas posições de menor prestígio, com muita dificuldade de mobilidade social e que se manifesta em prejuízos significativos no acesso a direitos sociais e à justiça. Situação que a Comissão Interamericana de Direitos Humanos tomou conhecimento durante sua última visita ao Brasil, ocorrida em novembro de 2018. O que viemos fazer aqui, portanto, é comunicar aos senhores e senhoras o aumento do quadro de violações de direitos. A chegada do atual presidente ao Poder Executivo, representando uma agenda conservadora e teocrática, produziu um incremento significativo da onda de ódio e violência racial que assola a população negra brasileira. Parte da agenda de precarização e criminalização da pobreza e da negritude se consolida com a apresentação do projeto de lei anticrime protocolado pelo ministro da Justiça, Sérgio Moro, em fevereiro deste ano. O projeto que visa alterar pontos nevrálgicos do Código Penal, Código de Processo Penal, Lei de Execução Penal, Lei de Crimes Hediondos e o Código Eleitoral quer consolidar a seletividade racial punitiva que é característica do nosso sistema penal. Aliás, o ministro da Justiça, em declaração recente, manifestou que a aprovação do seu projeto de lei 882/2019 auxiliaria na resolução do crime político de ódio que ocasionou a morte da minha irmã, o que, na verdade, é uma falácia. Na lógica de Moro, as alterações propostas por ele auxiliaram na celeridade da apuração e execução da pena dos mandantes dos assassinos de Marielle Franco. Contudo, senhoras e senhores, gostaria de deixar evidente que esse projeto de lei não é uma solução contundente para o crime que provocou uma chaga profunda em minha família e na sociedade brasileira toda num conjunto. Ao contrário, a aprovação desse projeto significa a institucionalização de um cenário que minha irmã se dedicou a denunciar, combater, e que, por essa razão, enquanto defensora dos direitos humanos, acabou lhe custando a vida. Desculpa, gente. Só. Entendemos muito bem que a seletividade racial do sistema penal brasileiro se consolida a partir desse projeto de lei, o qual não foi amplamente discutido pela sociedade civil e que demonstra a asfixia que o Estado democrático brasileiro vive, causando dores enormes na sociedade brasileira, principalmente negra. Obrigada. Boa tarde a todas e todos. Sou Gisele Martins, do Movimento de Favelas do Rio de Janeiro. O projeto de lei apresentado pelo ministro da Justiça, Sérgio Moro, representa a institucionalização de uma prática já conhecida pela Comissão Interamericana de Direitos Humanos, a seletividade racial no sistema penal e a naturalização das mortes de pessoas negras. O projeto que tramita nas duas casas legislativas em estágios distintos traz uma série de propostas que são evidentemente inconstitucionais e ferem os princípios básicos de direitos humanos previstos nos tratados internacionais. O impacto da proposta já é real e concreta. Na segunda-feira agora, dia 6 de maio, no conjunto de favelas da Maré, no Rio de Janeiro, favela em que eu moro, uma operação policial vitimou 8 pessoas, 8 corpos negros, 8 jovens moradores de favelas, deixando toda uma população dessa favela com o seu cotidiano alterado, interrompido.
durante a operação, foram disparados pelo menos 190 tiros de um helicóptero da polícia e contra a população da Maré, contra a minha família, contra os meus irmãos, contra o meu corpo, contra a minha favela, contra as favelas do Rio de Janeiro. Esse tem sido o padrão das operações policiais nas favelas e periferias do Rio de Janeiro. E com o uso extensivo das forças bélicas. São helicópteros blindados, drones, snipers. São forças utilizadas em países declarados com guerra. São operações policiais autorizadas pelo Estado e que eliminam jovens, crianças, mulheres, pessoas que vivem cotidianamente com a ameaça real de serem mortas apenas por morarem no território favelado, periférico. E ainda sobre o Rio de Janeiro, só nos primeiros meses deste ano, 434 pessoas foram mortas nos chamados autos de resistência, considerados piores indicadores dos últimos 20 anos no Rio de Janeiro. As propostas contidas no projeto de lei apresentado pelo ex-juiz Sérgio Moro atingem diretamente a população negra, favelada e periférica, sobre a excludente de ilicitude que perverte o sentido jurídico de defesa, de legítima defesa. O projeto Moro amplia as hipóteses em que um crime cometido por um policial possa ser considerado dessa forma. Atualmente, no Brasil, a polícia já se utiliza deste instituto jurídico para matar. Este projeto de lei pretende institucionalizar essa prática, colocando em maior risco a vida de pessoas como eu, que vivem em territórios onde o Estado brasileiro sempre suspendeu os direitos. Precisamos dizer não a um projeto como esse. Necessitamos que os nossos direitos, principalmente o direito à vida, seja garantido. Boa tarde a todos. O meu nome é Ruth Fiuza. A preservação da vida de jovens negras e negros é luta histórica do nosso movimento. Com o aprofundamento de perdas de direitos e das vidas da população negra, nos vemos cada dia mais mobilizadas em cessar o avanço de um Estado que promove mais mortes do que garantias de direito. O aumento de operações policiais e do Exército, evidentemente contrárias ao Estado Democrático de Direito, representa um cenário de graves violações que a população negra vivencia no Brasil. Um lamentável exemplo nesse sentido é o assassinato de Evaldo Rosa dos Santos e do Luciano Macedo. Eles foram executados pelo Exército Brasileiro com 80 tiros de fuzil direcionados para um carro. Estas mortes pela mão violenta do Estado não são exceções. No ano de 2018, o Brasil teve 6.160 pessoas mortas por policiais, 935 a mais do que no ano de 2017. E, entretanto, esse crime bárbaro contra as vidas de Evaldo e Luciano foi considerado pelo presidente do país como um mero incidente. A iniciativa legislativa protocolada pelo ministro da Justiça reafirma que o Estado brasileiro adota uma política de governo que reforça o cenário de genocídio e encarceramento da população negra através da propositura de um novo marco para a segurança pública que autoriza institucionalmente a violência policial e racial. A execução provisória das penas privativas de liberdade após a condenação em segunda instância violando o duplo grau de jurisdição e a presunção de inocência. E o agravamento da punição dos supostos crimes de resistência que são utilizados como justificativa para as mortes produzidas por intervenção policial. Na Bahia, o local onde eu vivo e no qual meu filho Davi Fiuza, ele desapareceu em 2014, após uma incursão policial violenta. Houve um aumento de 212 mortes em ações policiais entre 2016 e 2017. Cerca de 90% ocorreram em ações da Polícia Militar. E assim, no contexto de um Estado que produz ativamente mortes de seus cidadãos por técnicas racistas inscritas em uma seletividade penal que atinge a população negra, e nós perguntamos, quanto à aprovação do pacote
882/2019 pode incrementar para mais perdas irreparáveis e no impacto do bem viver da negritude, principalmente de jovens como meu filho Davi. Quantas mães irão precisar lutar pela vida de seus filhos? E quantas dessas mães precisaremos se dirigir a esta comissão pedindo clemência? Nós pedimos clemência, nós mães, para que os nossos filhos não sejam aniquilados pela violência policial no Brasil. Obrigada. Boa tarde a todas. Boa tarde a todas e a todos. Eu sou Maria Silvia, do Gueredés, Instituto da Mulher Negra. Apesar de o atual governo repetidas vezes negar o impacto do racismo na estrutura social brasileira, verbalizando em programas de entrevistas que o racismo é algo raro no país, uma breve análise de dados oficiais demonstra o contrário. Considerando que 72% da população carcerária é negra e que, na última década, o encarceramento massivo recai principalmente sobre mulheres negras com baixa escolaridade, solteiras e jovens, o projeto de lei anticrime apresentado pelo ministro da Justiça é uma medida que impacta o cenário de violência contra as mulheres e que aumenta o número de feminicídios. Já tivemos a oportunidade de apresentar para esta comissão um dossiê denominado A Situação dos Direitos Humanos das Mulheres Negras, Violências e Violações, onde se expõe as diferentes formas de violências e direitos humanos das mulheres negras brasileiras numa perspectiva de gênero que foi elaborado por Gueledés, Instituto da Mulher Negra e por Crioula. O referido dossiê foi apresentado pelas supracitadas organizações da sociedade civil na Comissão Interamericana de Direitos Humanos em abril de 2016, com duas alterações posteriores, outubro de 2017 e novembro de 2018, reafirmando o contexto de violações experimentados por essa parcela da população no Brasil. Os fatos apresentados no dossiê, acompanhado de dados oficiais sobre mortalidade de mulheres negras em razão da ação e da omissão do Estado brasileiro, desencadearam a realização de audiências públicas in loco. O documento reúne casos de mulheres negras que tiveram seus direitos violados por racismo no acesso à justiça, violências e assassinatos, negligência no sistema de justiça, violência política, conflitos em terras quilombolas, ataques racistas na internet, violência policial e LGBTfobia. A partir desse diagnóstico, é possível afirmar que a situação dos direitos humanos de mulheres no Brasil agravou-se. Só em janeiro de 2019, ocorreram 179 casos de feminicídios no país. Cumpre destacar que o Brasil é signatário de todos os tratados internacionais de direitos humanos, sendo que o denominado pacote anticrime do ministro da Justiça, Sérgio Moro, viola gravemente as pactuações de proteção desses direitos que deveriam ser observados e promovidos pelo Estado brasileiro. As políticas de segurança pública efetivadas pelo Estado e, mais especificamente, o projeto de lei anticrime apresentado ao Congresso Nacional violam proposições da Declaração Universal dos Direitos Humanos e, em nível regional, a Convenção Americana de Direitos Humanos. Da mesma forma, o Estado brasileiro ratificou a Convenção sobre a Eliminação de Todas as Formas de Discriminação de 1968, comprometendo-se, assim, a eliminar todas as formas de discriminação e racismo. Todavia, no campo do sistema de justiça, nunca foram adotadas medidas concretas para a efetiva proteção dos direitos humanos da população afrodescendente. E o projeto, denominado anticrime, exacerbará o extermínio da juventude negra. O encarceramento em massa é uma verdade no Brasil. Nos últimos 16 anos, a população carcerária feminina cresceu quase 700% e atualmente chega a 43 mil mulheres. Maior parte das mulheres encarceradas são jovens, negras, e 45% delas nunca foram julgadas pela justiça. Fica evidente que o pacote do Moro tornará muito pior esse quadro de violações de direitos, propiciando um maior número de encarceramento, dados todos os demais problemas do nosso sistema de justiça. Estudos comprovam que réus brancos têm maiores chances de obter melhores acordos do que os negros. Trata-se da seletividade racial no sistema de justiça
Essa seletividade se manifesta na ação policial que resulta na discriminação dos que entram no sistema de justiça e perdura nas decisões judiciais com taxas mais altas de decretação de prisão preventiva para a população negra. Bueno, concluímos con el tiempo. A lo mejor entonces en la segunda vuelta puede la persona que no logró intervenir para que pueda hacerlo posteriormente. Vamos a darle la palabra inmediatamente a la representación del Estado. Boa tarde, comissárias e comissários. Boa tarde, peticionárias. Sou Daniel Leão, do Ministério de Relações Exteriores do Estado brasileiro, aqui acompanhado pela senhora Sandra Terena, secretária nacional de Políticas de Promoção de Igualdade Racial, pela senhora Fernanda Vilares, coordenadora-geral de Atos Normativos em Matéria Penal do Ministério da Justiça e Segurança Pública, e pelo senhor Milton Toledo, assessor especial de Assuntos Internacionais do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. Obrigado. Passa a palavra à senhora Sandra Terena. Olá, boa tarde a todos. Como secretária nacional de Políticas de Promoção da Igualdade Racial do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, e como indígena de origem terena, conheço com muita sensibilidade as lutas históricas do movimento negro brasileiro, que foram importantes para a criação da CEPIR. A CEPIR é o maior instrumento do governo brasileiro de promoção da igualdade étnico-racial e tem como responsabilidade elaborar proposições à proteção das populações historicamente alijadas de bens sociais e das oportunidades, com destaque às populações afrodescendentes e aos povos e comunidades tradicionais. Nossa gestão, com sua estrutura institucional mantida, mostra que está comprometida com a promoção de um Estado igualitário de direitos. Ao falar de violações de direitos, sabemos que a condição de vida da população negra na realidade brasileira é marcada por um processo histórico de violências e violações desses direitos e da construção de estigmas e estereótipos da condição de ser negro, decorrente da prática das diversas manifestações de racismo e de discriminação racial, fruto de um processo de escravidão de negros africanos. As legislações consolidadas pelo Estado brasileiro, com destaque para a Constituição Federal, o Estatuto da Igualdade Racial, os instrumentos na área de direitos humanos, no qual o Brasil é signatário, e as diversas agendas apontadas nas conferências nacionais de políticas de promoção da igualdade racial, contribuem efetivamente como subsídios para que, além das ações em execução e de forma pedagógica, a sociedade brasileira possa promover e estabelecer diálogo e a intervenção pública se dê de forma qualificada e participativa. Em resposta ao desafio de reduzir as desigualdades e contribuir com os direitos da população negra, nossa gestão reafirmou o compromisso em efetivar ações baseadas em políticas de reparação e promoção humana, especialmente no que se refere aos aspectos de vulnerabilidade social das populações negras, especialmente jovens e mulheres, grupos que ainda se encontram preteridos e ameaçados, e, apesar dos esforços no cenário social brasileiro, ainda evidenciam-se atitudes e situações de conflitos, necessitando de urgentes práticas sociais transformadoras e emancipatórias. Estamos construindo um plano para manter viva a nossa juventude e fomentar trajetórias saudáveis e oportunidades de desenvolvimento pessoal e coletivo para os nossos jovens. No sentido de fomentar ações de enfrentamento ao racismo institucional dentro da estrutura do Estado e da segurança pública, sinalizamos uma tratativa com o Departamento Penitenciário Nacional para a disponibilização de módulo em EAD, que abordará conteúdos étnico-raciais. Também lançamos projetos de enfrentamento à violência nesse sentido. Estamos construindo conteúdos com esse recorte étnico-racial nos materiais dos cursos do SINASE, a Escola Nacional de Socioeducação e Conselhos Tutelares. Essas ações visam um processo emancipatório, inclusivo e de garantia de direitos de crianças e adolescentes que cumprem medidas socioeducativas. Estamos comprometidos em construir e executar políticas públicas que reverberem positivamente a consolidação de um Estado democrático, plural e de direitos, no qual os afrodescendentes, em especial a juventude negra, possam ter garantido a sua existência.
O governo brasileiro se coloca como ferramenta para que a sociedade possa alcançar níveis elevados de desenvolvimento social e sustentável, tendo o reconhecimento das diferenças como ponto de interseção, a igualdade e reparação moral e histórica na efetivação de uma política pública afirmativa por meio do respeito, do direito, que conjugue esforços, alargue a compreensão acerca das desigualdades étnico-raciais e busque medidas de reconciliação. Para finalizar, reafirmo as palavras da nossa ministra da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, Damaris Alves. Nenhum direito conquistado será suprimido. Obrigada. Boa tarde. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a oportunidade de apresentar as considerações aqui perante essa comissão, principalmente sobre política criminal brasileira. Estamos certos de que o diálogo neste fórum em muito contribuirá para a construção de um consenso entre as partes, que tem o mesmo objetivo, uma sociedade melhor, com liberdade, segurança e que proporcione a seus cidadãos uma condição da melhor maneira possível. No caso concreto, os peticionários, aqui peticionárias, anunciaram riscos à segurança pública e à vida da população negra e pobre em virtude das propostas de alteração da legislação brasileira por meio do apelidado pacote anticrime. O pano de fundo da acusação é a louvável preocupação com a integridade física e o respeito a direitos e garantias fundamentais dessa significativa e relevante parcela da população brasileira, uma vez que, historicamente, situações de vulnerabilidade foram constatadas. No entanto, não há correlação lógica entre os problemas relatados e as medidas questionadas. Os índices de violência apresentados são anteriores à apresentação do projeto. Além disso, caso a proposta legislativa seja aprovada, terá, como qualquer lei, validade e eficácia sobre todo e qualquer cidadão de forma isonômica, e não sobre um segmento específico da sociedade. Aproveitamos a oportunidade, porém, para prestar dois esclarecimentos. Um, sobre os diversos projetos em andamento na área de controle à violência. E dois, sobre o pacote anticrime em si. A afirmação de que a tendência do governo atual é aumentar a violência por parte dos agentes de segurança pública e uma diminuição da chance de averiguação e investigação dos culpados por eventuais violações de direitos é apenas uma especulação. Ao contrário, os primeiros dados estatísticos divulgados neste ano comprovam uma diminuição de 25% no número dos homicídios nos dois primeiros meses de 2019. Merece especial destaque a diminuição de 58% no número de homicídios no estado do Ceará. Fato indissociável da presença da Força de Segurança Nacional naquele estado, recentemente, ressalte-se, sem nenhum tipo de alijamento de direitos e garantias fundamentais nesse período. Tratando especificamente do pacote anticrime, deve ser ressaltado que ele não tem como objetivo fomentar práticas ilegais contra qualquer segmento da população, mas apenas endurecer o tratamento conferido à criminalidade grave. O projeto estabelece medidas contra a corrupção, o crime organizado e os crimes praticados com violência à pessoa. Isso está no artigo 1º do projeto de lei 882. Existe, sim, uma tendência ao recrudescimento penal, mas a seletividade não é a seletividade racial, é a seletividade direcionada apenas à criminalidade de alta lesividade, não sendo objeto o aumento da injustiça social ou a exacerbação punitivista em face de parcela menos favorecida da sociedade. O ministro da Justiça e Segurança Pública já reconheceu publicamente haver uma incompatibilidade do atual sistema penitenciário com a suposta intenção de aumentar o encarceramento de forma indistinta. Por isso, existem diversas políticas com o escopo de promover o desencarceramento e a ressocialização daqueles que não necessitam estar segregados da sociedade. Especial destaque pode ser dado ao incentivo ao modelo das APACs, que são formas alternativas do cumprimento de pena, com foco intenso na reintegração e recuperação social, que diminuem o índice de reincidência dos egressos de 80% para 15%.
Na verdade, ao se colocar em prática o endurecimento penal em face da criminalidade econômica de alto impacto e das grandes organizações criminosas, é possível promover a igualdade social. Isso porque o afastamento da impunidade daqueles que causam graves prejuízos à sociedade, por exemplo, praticando atos de corrupção e deixando de pagar os seus impostos, é essencial para viabilizar maiores investimentos em políticas públicas que possam amenizar a desigualdade econômica do país. Nesse sentido, está correta a afirmação das peticionários de que é preciso diminuir as desigualdades socioeconômicas para prevenir a criminalidade. E existe, sim, preocupação deste governo em promover a articulação entre ministérios visando alcançar a chamada prevenção social e, ao final, diminuir as taxas de criminalidade no país. Prova disso é estar em fase de planejamento o Programa Nacional de Enfrentamento à Criminalidade Violenta, construído de forma multidisciplinar e com aderência tanto de outros ministérios quanto de estados e municípios. O início está previsto para o final do mês de junho e ontem foi apresentado pelo ministro na Câmara dos Deputados. Se a população negra é a mais afetada pela violência, isso não se nega, a instituição de políticas com foco em diminuir os índices de homicídio vai favorecer, sobretudo, essa parcela da sociedade vulnerável. As medidas sugeridas têm o objetivo de aumentar a eficiência da persecução penal e diminuir a impunidade dos crimes graves, da forma que já foi dito. Em nenhum momento, o projeto anticrime foi apresentado como única e perfeita solução para a criminalidade do país, mas sim como uma das diversas vertentes em que o governo brasileiro está atuando. De forma sucinta, apenas para tratar dos pontos trazidos pelos peticionários, pode-se afirmar que a execução da condenação criminal após julgamento de segunda instância não viola os compromissos internacionais de assegurar o duplo grau de jurisdição e não deve impactar o sistema carcerário de modo significativo, porquanto outras medidas desencarceradoras para crimes de menor gravidade serão aplicadas concomitantemente. Sobre a alteração relativa à legítima defesa, não há no projeto qualquer dispositivo que autorize matar. Assim, previsão de situações, explicitando-se a presença dos requisitos de excludente que já são necessários. Cuida-se de lei interpretativa, que não traz inovação ao sistema e que incide sobre todo e qualquer cidadão. Por fim, o plea bargain, os acordos, é previsto um sistema como instrumento para desafogar o sistema judicial em colapso denunciado pela peticionária há pouco, alargando o espaço de consenso no processo penal, sem criar institutos absolutamente novos. Muitos mecanismos já existem, como a transação penal, a suspensão condicional do processo, os acordos de colaboração premiada e a recente prática dos acordos de não persecução penal. Todos esses mecanismos concretizam o princípio da oportunidade no processo penal, que tem plena harmonia com o princípio da lesividade e da subsidiariedade do direito penal, promovendo a adequada resposta às condutas que efetivamente causarem graves danos à sociedade. Diferentemente do sistema americano, o modelo proposto no Brasil dá mais poderes ao juiz, de maneira que sejam evitados abusos de toda sorte. Aproveitamos a oportunidade para demonstrar que, embora o pacote anticrime não trate de todos os temas essenciais ao combate da criminalidade, o Estado brasileiro está preocupado e tem projetos importantes relativos a todos os pontos apontados, como a estrutura e a corregedoria das polícias, a gestão dos sistemas de informação com implementação de sistemas de Big Data e que exploram Big Data e Analytics, atividades de inteligência e articulação entre os entes federativos. Destacando a ideia de prevenir e reprimir os desvios de comportamento que resultem na letalidade policial, encontra-se em fase de implementação projeto por meio do qual serão melhorados e padronizados os órgãos de controle interno e corregedorias dos órgãos policiais. Ainda está sendo providenciado, já é feito em alguns casos, tratamento especial para os agentes de segurança no que tange à forma de tratamento da população afrodescendente. A segurança pública para todo e qualquer segmento da população é preocupação central desse governo. Muitas ações estão sendo desenvolvidas com esse objetivo. Enquanto não se observar o incremento da sensação de segurança de cada um dos indivíduos,
não podemos falar que esse objetivo foi alcançado. Assim, temos que seguir trabalhando para uma diminuição global dos índices de violência no Brasil, do Estado contra os cidadãos, dos cidadãos entre si e dos cidadãos contra o Estado, representado por agentes policiais que, vez ou outra, também são assassinados. Somos todos parte de uma mesma coletividade e pretendemos avançar, considerando os interesses e as preocupações de todos os segmentos da sociedade, concretizando os diversos direitos e garantias fundamentais previstos na Constituição brasileira. Muchísimas gracias. Vamos a darle inmediatamente la palabra y vamos a comenzar con la relatora de país para escuchar, para hacer los comentarios. Gracias, presidenta. Quiero, en primer lugar, saludar a la Coalición Negra por la Vida, que están hoy acá. Quiero felicitarlos por esta iniciativa y por trabajar conjuntamente y saludar, por lo tanto, a la coalición. Y en especial, quiero saludar a Aniele Franco, hermana de Marielle Franco, que lamentablemente su hermana representa, ¿cierto?, precisamente la situación que ustedes están tratando de traer acá en esta audiencia. Y en ese sentido, me parece que lo que hemos escuchado hoy de parte de los peticionarios, perdón, quiero también saludar a la representación del Estado antes de iniciar y agradecer la presencia de ustedes acá también. Esto es muy importante, ¿cierto?, que la Comisión pueda realizar audiencias públicas y tener tanto a los peticionarios, sociedad civil, como al Estado para poder escuchar de manera directa la información y poder buscar puntos de encuentro, agendas comunes o discutir las diferencias. Me parece que la situación que han expuesto hoy los representantes de la sociedad civil, ¿cierto?, no hace sino reafirmar también las preocupaciones que la propia Comisión Interamericana señaló en su informe preliminar de la visita que se hizo en noviembre pasado. En nuestro informe preliminar, nosotros, ¿cierto?, manifestamos nuestra preocupación sobre la discriminación estructural que existe en Brasil, discriminación estructural, ¿cierto?, que está lamentablemente muy bien representada en la situación de las personas afrodescendientes en Brasil. La Comisión en su informe señaló, ¿cierto?, su preocupación en primer lugar por un problema que tiene Brasil, que es el de la criminalidad y la seguridad ciudadana. Es un tema, un desafío y un problema muy importante de Brasil y entendemos lo complejo que es para los agentes del Estado poder enfrentar esa situación. Pero también nosotros en nuestro informe manifestamos nuestra preocupación sobre las muertes violentas que ocurren en Brasil y sobre todo sobre el patrón de actuaciones de las fuerzas de seguridad, un patrón que vimos, ¿cierto?, que es de una sistemática y masiva de ejecuciones extrajudiciales por parte de los agentes estatales y que está principalmente, y eso es una realidad, dirigido hacia jóvenes negros pobres. Hay un caso, ¿cierto?, de Brasil que ya fue de la Corte Interamericana, que es el de la favela Nova Brasilia, que no hace sino, ¿cierto?, reiterar una situación que lamentablemente lleva demasiados años. La Comisión, en los últimos meses, se ha manifestado en algunas ocasiones, ¿cierto?, sobre su preocupación sobre el aumento de las muertes violentas. Los peticionarios aquí señalaron la cifra abismante, la verdad, de 434 personas en muertes violentas en los últimos meses. El Estado, y yo quisiera pedir formalmente, señaló, ¿cierto?, que tiene informes que demuestran lo contrario, que había una disminución en aquellas muertes violentas. Más allá de los estudios, yo no puedo dejar de señalar que la comunidad internacional ha conocido de dos casos muy violentos. Uno es el asesinato a tiros, 80 tiros, a Waldo y Luciano. Son solo dos personas, no son 434, no voy a discutir las cifras, pero ese es un hecho que conoció la comunidad internacional, que a mí me parece, y disculpen la franqueza, que eso no sucede en un país normal. Y disculpen la franqueza, creo que ese es fue un hecho muy grave, que algo está diciendo sobre la situación que está ocurriendo hoy día en Brasil en relación con la lucha al crimen, independientemente que entiendo que es un flagelo y entiendo que es un problema muy grave que ustedes tienen. Pero es un hecho concreto más allá de los estudios, como también lo es, lamentablemente, los sobrevuelos en helicóptero en Maré y el resultado de esos sobrevuelos con, si no me equivoco, fueron 8 adultos y un menor de edad. Entonces,
quero dizer honestamente que me ha chamado a atenção a representação do Estado dizendo que havia uma diminuição das mortes violentas. A lo mejor numericamente lo hay y pediría que nos entreguen esa información. Pero hay dos casos que se me vienen a la cabeza ahora que son muy impactantes para quienes no vivimos en Brasil y seguimos las noticias de Brasil y no puedo dejar de expresarlo. Y en este contexto que estamos conversando, ¿cierto? Está este proyecto del paquete anticrimen. La comisión ha estado atenta al paquete anticrimen. Nosotros no lo hemos pronunciado porque estamos precisamente reuniendo la información, por eso la importancia de esta audiencia, por eso agradecer tanto la información de sociedad civil que nos han dado hoy, que nos podrán mandar posteriormente a la audiencia y también la del Estado. Sí, desde ya, y aquí ya es una opinión personal, yo tengo que manifestar las preocupaciones, algunas preocupaciones en general, como por ejemplo aquellos que yo creo que hay ciertos que existe peligro que se estén vulnerando ciertos derechos, como por ejemplo el principio de presunción de inocencia. Y también llama la atención la interpretación extensiva que hace el proyecto sobre legítima defensa en el caso de los agentes policiales. No estoy adelantando ningún juicio de la comisión, pero sí quisiera señalar esos dos puntos y ahí sería importante tener de parte del Estado, si es posible, una justificación respecto a este paquete anticrimen. Me imagino que detrás de esta iniciativa hay estudios criminológicos y hay los Estados, ¿cierto?, mandan proyectos de ley porque ven que hay una necesidad, ¿cierto?, de regular en esa materia, y para la comisión sería muy útil, no ahora, pero sí posteriormente, poder contar con la justificación de este paquete anticrimen, un poco cuáles son los fundamentos. No voy a hacer preguntas más allá de eso. Muchas gracias. Gracias, comisionada. Comisionada Margaret. Thank you very much. As the Rapporteur for Women's Rights and Afro-Descendant Rights, this hearing, I thank you for your presentation, and I sympathize with you for the loss of your sister. It affected all of us and all of us black women and those who work for the human rights of peoples and women in particular. So I thank you for your presentations, and I thank the state of Brazil as well. And before I forget it, I welcome all those who are visiting Jamaica for the first time, and I hope you have time to visit all the beautiful spots in our beautiful island, go up to the Blue Mountain, and drink our best coffee in the world, and go to Bob Marley's museum, and dance to some reggae. Now, having dealt with fun things, let's deal with the serious things that we are here to deal with. I am particularly concerned, in fact, I've always been, since I did my first visit to Brazil, about the loss of life and the violence inflicted on the Afro-Brazilian women in particular. In the country. And I agree with, of course, my sister, Commissioner and Antonia, said that the level of violence is so enormously great that listening to you with all your microphone is on, with listening to you with due respect, I thought you were talking about another country. And we know that it hasn't changed in happenings and characteristics. And we also know for a fact, and cannot be denied, that the Afro-Brazilian population have been the recipient of odals of violent attacks based on racial discrimination. Even though they make up 54% of the population, they are still the most discriminated against, the most attacked in every way, harassed, and it seems as if there is, at some times, it seems as if there is a plan to do away with as many of them as possible in acts of genocide. And so one wonders why we have, rather than putting in place projects which would ensure that they have
equal education opportunities, equal job opportunities, equal access to health, equal access to all social services, equal protection under the law and access to justice as non-Afro-descendant persons have in Brazil. They do not have that. And in fact, when you look at the murder rates in Brazil, the murder rates relating to, even though with a high level of population, when you do a comparative analysis, the murder rates and the violent crimes relating to non-blacks in Brazil is so much minuscule, in fact, compared to the percentage to the black population. Yes, they're 54%, but the analysis does not show that it's because of their larger numbers why this is so. It shows because it's a level of systematic, historical, racial discrimination. And we are concerned about the anti-crime bill. I would ask for our benefit to assist us, both sides, civil society and the state, but especially the state since you're promulgating the bill, to send us notes of your analysis of the bill and the expected impact of it, so that we can understand it fully, because we will be doing our own studies, but it will assist us if we get this from you and also from civil society. I was surprised to hear that the bill was not really to address to encourage racial dissent. But the fact is, the largest numbers of people who are criminalized and in prison in Brazil are Afro-Brazilians. And one does not see from what one has heard, in just a minimal way, that this act is going to change that. In fact, it might increase that, and also increase the extrajudicial killings by the police. Because we have commented as a commission on that fact of the extrajudicial killings. And as Antonia mentioned, the case of the Favela Nova Brasilia, which the court did in 2017, the court made specific comment that the state must take necessary measures to ensure that the state of Rio de Janeiro establishes goals and policies to reduce police killings and violence under the terms of certain paragraphs in the judgment. This is recognized. This is recognized. And it is a requirement of the state to do that in relation to Rio. And we have seen videos of the shooting into favelas, school children running away from the shots, and so on. This is not normal. This is not normal. This has to be stopped. And the state, federal state, has the obligation to see that the state of Rio de Janeiro does that. So I think I better stop there because I could go all day. Thank you. Sí. Voy a darle la palabra al relator para la libertad de expresión. Gracias, Presidenta. Muchas gracias a las organizaciones por esta excelente presentación y a la representación del Estado también por las explicaciones. Mi preocupación es por el acceso a la información en materia de estas violaciones o de las posibles violaciones de derechos humanos. Como ustedes saben, la transparencia del acceso a la información a las bases de datos que el Estado tiene sobre este tema es un punto esencial para combatir las violaciones de los derechos humanos. Me llama la atención de que el Estado nos haya presentado hoy unas cifras que no tienen que ver con el objeto de esta audiencia y que tienen que ver con el aspecto general de cantidad de asesinatos. Voy a darles un ejemplo. El año pasado, Jornal do Brasil, Fabio Teixeira, los periodistas Fabio Teixeira y Melo y Igor Melo, presentaron una investigación procesando bases de datos de distintos organismos del Estado brasileño en base a pedidos de acceso a la información. Descubrieron que 20 policías eran los autores del 10% de todos los asesinatos en confrontos en los últimos 5 años. Quiere decir, digamos, que no puede ser
que un grupo reducido de policías siempre están en las situaciones de legítima defensa. Entonces, lo ato con la discusión que hoy estamos teniendo sobre el proyecto de ley. ¿A este tipo de policías les van a dar la legítima defensa presunta? Es un grave problema y el Estado brasileño tiene las cifras. Por lo tanto, me gustaría, y le pido oficialmente, que nos pueda remitir las mismas cifras de este año. Es decir, de todas las bases de datos que tiene Brasil, de todos los estados de Brasil, sobre asesinatos en confrontación con posibles grupos de delincuencia, no sé cómo lo quieran llamar, o con poblaciones, quiénes fueron los policías involucrados, cuántos policías involucrados se tuvieron y qué investigaciones se abrieron al respecto. Muchas gracias. Bien, yo voy a hacer un comentario muy precisos. Quisiera, tomando algo que planteaba la ministra, en materia de el Estado reconoce que sí, este proyecto paquete anticrimen, ¿no están oyendo? No. ¿No? ¿Ahora sí? De este proyecto anticrimen, que hay, sí, un recrudecimiento de lo que el sistema penal significa, con las explicaciones que van dirigidos a crímenes violentos, a la criminalidad organizada, pero recrudecimiento del sistema. Versus, en contraposición con algo que también señaló, el propósito de la resocialización. No funciona. Recrudecimiento y resocialización no funciona. Y el comentario que quiero hacer es para vincular estos conceptos es que para la comisión, y creo que es también el sentir de los peticionarios, de las peticionarias, de que si hay una necesidad de una propuesta de ley, de unas reformas en materia penal, estas deben estar ajustadas, adecuadas a los estándares que ya la propia comisión ha establecido, estándares interamericanos que están en materia de justicia penal, muy, muy bien identificados y que haciéndome eco de la petición de la comisionada Margaret y Antonia, de si pudiéramos tener esta referencia del proyecto y el ofrecimiento que hace la comisión para el apoyo técnico que fuera necesario, que nos permitiera hacer esta relación de adecuación de nuestra visión de la introducción de los estándares interamericanos en el documento, a fin de hacer esa comparación y poder nosotros señalar efectivamente el principio de inocencia, hay que ajustarlo a estos términos. Y así el resto del contenido de la normativa. Yo quiero, en esta línea, también sobre estándares, cuando escuchamos la posición de las peticionarias, ellas señalaron que en el sistema judicial penal, la situación de impunidad en que están precisamente los sucesos, las investigaciones de estos hechos violentos, de estos hechos que también no voy a repetir, que han sido descritos por las peticionarias y reafirmados por la comisionada relatora. Y que yo lo pondría en el punto de lo que me corresponde en la relatoría
de Derechos de Niños, Niñas y Adolescentes con el tema de la justicia penal juvenil. Y los afrodescendientes, los chicos y, que entran en contacto con la ley penal, tuve la oportunidad de estar en Ceará y evaluábamos los procedimientos de el sistema socioeducativo. Y yo en esa oportunidad señalaba el solo nombre de lo que representa el plan, el programa de atendimiento, socioeducativo. Yo decía, lo que estamos viendo, lo que analizamos, no puede quedar en la categoría de socioeducativo. No está en esa categoría. Entonces, el sistema de justicia penal juvenil, donde el número de chicos afrodescendientes es realmente impresionante, y las condiciones de estas cárceles, que son, como decir, la respuesta que damos a las actitudes o a las conductas delictivas de los chicos, no llevan a la resocialización. Entonces, este proyecto de ley en materia de en materia penal tiene, y ese es el llamado que haríamos desde la comisión, tiene que estar adecuado a los estándares, porque nos encontraríamos, una vez aprobado, el cuestionamiento de que los mismos no responden a ello. Entonces, en esa línea nos gustaría poder darles ahora 3 minutos a cada una de las partes. Eso es irrisorio, la verdad, yo lo veo así, pero con el entendido que ustedes, toda la información que pudieran proporcionarnos y adecuar entonces esta información a los cuestionamientos que hemos hecho en esta oportunidad. Le doy la palabra a la representación de la sociedad civil. Bueno, yo estoy con Sandra Quilombola aqui do meu lado, e nós vamos dividir essa resposta. É preciso ter atenção de que nós estamos diante. Meu nome é Douglas, sou do Movimento Negro de São Paulo. É preciso perceber que nós estamos diante da representação de um Estado que promove crime de lesa humanidade. Crime gravíssimo de lesa humanidade. No Brasil, 71% das vítimas de homicídio são negras. Uma pessoa negra é assassinada a cada 23 minutos. A polícia no Brasil matou em 2017 mais de 5 mil pessoas. Essa tem sido a média todos os anos. Uma família negra foi fuzilada com 80 tiros e o presidente da República disse que o exército não matou ninguém, porque ele não considera essa população seres humanos. O presidente da República, diante desses números, disse essa semana que racismo é coisa rara no Brasil. É preciso reafirmar a ideia de que essa proposta do Sérgio Moro, ela tem flagrantes inconstitucionalidades, e ela diz respeito a tratados internacionais de direitos humanos, ela vai na contramão e ela diz respeito e não considera os estudos criminológicos, de segurança pública e sociológicos. Não há nenhuma organização séria no mundo, não só no Brasil, que defenda essa proposta de segurança pública para o país. O Sérgio Moro disse, quem propõe a lei, que nós não entendemos, que há uma incompreensão do pacote. Não há nenhum povo que entende mais de segurança pública do que o povo que morre com a bala das polícias no mundo inteiro. Nós aqui sabemos muito bem o que ela significa. A ampliação do escrúpulo de ilicitude é, sem nenhuma dúvida, uma autorização para a polícia matar mais do que já mata. Ela já mata sem autorização. Essa lei vai legalizar a morte, vai legalizar o genocídio. A identificação de perfil genético, comissionados. Eles estão propondo isso na lei. Isso é uma prática racista e nazista. Identificar as pessoas pelo seu perfil genético. Isso está nessa lei. A cópia mal feita do Play by Game é para estimular que o jovem negro ele reconheça sua culpa sem processo de avaliação num corpo judicial que já é
radicalmente racista. O sistema judiciário brasileiro é estruturalmente racista e essa lei amplia essas possibilidades. E existe uma afirmação colocada pela colega do Estado brasileiro que diz que essa lei pretende agir para toda a sociedade, não para um grupo específico. Não há nada mais dissimulada do que essa afirmação, na medida em que você retrocede a lei penal e torna norma aquilo que nós, de direitos humanos, denunciamos o tempo todo, que é a violência e a possibilidade de mais violência policial. Eu termino dizendo que as propostas não têm nada a ver com direito à segurança pública. Segurança pública é um direito, devia ser como é saúde, como é educação, moradia. É pura institucionalização da barbárie, é legalização do genocídio negro. E eu quero dizer, diante dos representantes desse Estado fascista, racista, que se esse Estado, esse governo, não for condenado pelas cortes internacionais, ele será condenado pela história, porque esse Estado promove o genocídio permanente e continuado, e nós precisamos gritar isso aos quatro ventos. O mundo tem que saber que o Brasil não vive uma democracia, que é um Estado de exceção e que a polícia tem o direito de matar e aprisionar o povo pobre e o povo negro no país. Al Estado, las palabras. Em primeiro lugar, eu quero dizer que envidarei todos os esforços para obter os dados que eu ainda não tenho, como o que o comissionário pediu, e vou fornecer o mais breve possível. As justificativas do pacote serão enviadas para a comissão o mais breve possível também, assim como os estudos que existem. Eu gostaria de fazer uma colocação específica sobre a questão da finalidade da pena. A finalidade da pena tem sua legitimidade, atualmente, extraída da ideia de prevenção do crime. A ideia de retribuição do crime não é legítima na essência do que se espera, mas a prevenção, sim. Ocorre que, se nós não temos um sistema penal em que a punição acontece, a prevenção também não acontece. E estudos de análise econômica do direito revelam que a pessoa só deixa de praticar o ato criminoso na medida em que esse ato tiver um custo maior do que o benefício. Com tudo isso, eu quero dizer que, quando pedem para que a responsabilidade dos agentes responsáveis pela violência seja efetivamente alvo de punição, pedem um recrudescimento. É nesse sentido que o recrudescimento do pacote anticrime vem, para que não haja impunidade daquilo que não deve ser tolerado num Estado de direito. Porque, senão, a finalidade preventiva da pena não estará atingindo o seu objetivo, sem de maneira alguma deixar de lado a necessidade de prevenção social do crime e de prevenção de outras modalidades. Mas, quando falamos de criminalidade econômica, quando falamos de criminalidade de alto impacto, falamos de cidadãos que efetivamente precisam ter receio de sofrer algum tipo de punição do Estado, como no caso dos crimes econômicos de colorinho branco, para desistir, para que haja um desestímulo da prática daquela conduta. Caso contrário, ela será perpetrada, institucionalizada, de forma indesejada, num Estado, numa democracia, e isso inviabiliza. Portanto, o recrudescimento, na nossa visão, não é incompatível com a ressocialização, porque há diferentes aspectos. Para alguns pontos, o necessário recrudescimento, como a sociedade civil pede, e para a população vulnerável, essa sim, vítima de uma desigualdade socioeconômica, estrutural, histórica, para essa, a promoção da necessária ressocialização e reintegração na sociedade. Gracias. Concluímos esta audiencia agradeciendo a ambas partes por su participación, el reconocimiento a las peticionarias en su planteamiento y al Estado de Brasil por su presencia y por estar dándonos la oportunidad de escuchar sus consideraciones. Muchísimas gracias a todos. Have an hour.
¿A qué hora? 2:30. Damos por terminada esta audiencia.